Oi gente, tudo bom pessoal? Mais uma vez eu tô aqui pra anunciar um super sorteio pra vocês. Eu tô muito feliz por ter a oportunidade de presentear minhas queridas leitoras. Antes de mais nada, eu quero anunciar pra vocês que o sorteio começa hoje e tem validade, né, podemos dizer assim, ele vai até o finalzinho do mês de dezembro, ou seja, é um super sorteio de final de ano que eu tô liberando pra vocês, tá? Então esse sorteio ele vai dar continuidade aí em todo o mês de novembro e todo o mês de dezembro, tá bom? Eu acredito que eu vou estar liberando o sorteio lá pro dia 30, eu acredito que dia 30 de dezembro, mas verifique direitinho, gente, no post lá do sorteio, que eu vou deixar especificado tudo direitinho. Uma coisa super importante, assim, que eu venho falar pra vocês que teve muita gente, teve algumas meninas, assim, que quando eu fui fazer o sorteio anterior, elas seguiram as chances extras, mas não seguiram as regras obrigatórias. Então, gente, as regras obrigatórias já dizem, regras obrigatórias. Não adianta você querer seguir as chances extras e não seguir as obrigatórias, porque você vai estar anulada, tá? Então, assim, primeiro passo, você vai seguir todas as chances obrigatórias, tá? Que é seguir o blog, né? Curtir a fanpage do blog Delicadezas de Mulher e se inscrever no canal. Essas são as três regras obrigatórias, tá? Que se você não tiver nenhum desses três, se você não tiver nesses três inscritos nesses três canais, né, podemos dizer assim, não vai poder ganhar, não vai poder ser ganhadora, tá? E depois que você se inscrever nessa chance obrigatória, aí sim você vai se inscrever na chance extra, tá? Outra coisa, com relação a uma chance extra, se você está participando da chance extra, é para você colocar o link da divulgação que eu tô pedindo, o link que você divulgou, o link que você compartilhou, tá bom? Não é qualquer outro link, porque também não vai valer. Vai valer quem me passar o link direitinho, tá bom? Porque a gente também precisa saber direitinho como que eu vou acessar o seu Facebook e vou olhar lá em todos os seus posts de novembro, né, que você fez do sorteio. Pra mim vai ficar muito complicado, não é mesmo? Então, eu peço a cooperação de vocês, a ajuda de vocês. Se inscrevem, é super fácil, super direitinho, tá bom? Preenche o formulário direitinho. Se vocês tiverem qualquer dúvida, vocês me chamem lá no Face, ou então vocês... Deixem um comentário que assim que der eu respondo vocês, tá bom? E é isso, eu espero que vocês tenham gostado de mais um sorteio no blog. Eu tô muito feliz, assim, por poder presentear minhas leitoras, assim, com os produtos tão bons. E, assim, não é nada melhor mesmo do que agradecer. Isso aqui é agradecimento mesmo. Por tudo que vocês têm feito por mim, pelo crescimento mesmo do meu canal, do meu blog, nesse ano todo aí de 2013, eu espero que daqui pra frente continue crescendo, e o meu canal, meu blog, não seria nada se não fosse vocês, então por isso que mesmo que eu quero agradecer a vocês, porque vocês realmente merecem. Ah, vale ressaltar que esse sorteio é um sorteio nacional, então se você mora no Brasil, amiga, você pode participar, tá bom? E é isso, eu espero que vocês tenham gostado, continue assistindo o vídeo que eu vou mostrar agora pra vocês todos os produtinhos da caixinha, tá bom? Um beijo, beijo, até o próximo. Então, meninas, tchau. Todos esses são os produtinhos, tá? Que eu estarei liberando pra vocês através desse sorteio. Eu preferi mostrar assim porque fica mais fácil de vocês visualizarem melhor. Eu vou liberar pra vocês essa paletinha aqui de sombras da Jasmine, tá? Ela tem 6, 7, 8, 9, 10, 11 cores. 6, 7, 8, 9, 10, 11 cores, tá? Mais esse espelho bem grande aqui, tá? Mais essas duas sombrinhas aqui. Essas duas sombrinhas aqui, elas são da Coifé, rosinha. Todos esses pigmentos aqui são no total 12 pigmentos da Vivance Cosméticos. Esse par... Opa! Essa caixinha aqui, ó, com pares de cílios... Que são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São... Nessa caixinha aqui, gente, são 10 pares de cílios. Eles são naturais, olha. São lindos. Mas o que? Tenho aqui essa paletinha aqui de corretivos coloridos. São lindos, lindos, lindos. Essa aqui eu recebi da JM Importes. Eu vou deixar, gente, o nome de todas as empresas no post do sorteio, tá? Vou liberar também esse conjuntinho aqui de borrachinhas coreanas que eu recebi da Petimomoa. Vamos pra cá. Esse óleo aqui da Amo Ienza. Opa, agora mais dois delineadores. Esse daqui é da Rubikiss, da Marucon. E esse daqui é um também da Rubikiss. Ele é o carbono, né? Que ele tem uns brilhinhos assim, meio preto. Esse creme aqui pra calcanhares, que ele é da Verão Cosméticos. Tá, deixa eu botar esse aqui pra cá. Esse removedor de pelos, ele vem assim mesmo, tá, gente? Ele não vem embaladinho. Quando eu comprei, eles vieram assim. Tirei um pouquinho dos meus lá. Esse daqui são cotonetes removedores de maquiagem. Então, eu vou liberar esses vinhos aqui pra vocês. Esse produtinho aqui, né? Que é ele facilita muito na aplicação aí de rímel, não deixa borrar, que é muito legal. Essa paleta linda, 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 que ela tem 30 batons, gente. As cores são perfeitas, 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 tá? Vamos lá. Essa máscara aqui, ó. Máscara reidratante pós-transformação. Esse sachêzinho aqui, que ela é uma máscara muito boa. Já testei. Gostaria muito que uma de vocês testasse também, tá? Mas esse kitzinho aqui de pincéis de mão. Aí nesse kitzinho aqui, vou tentar mostrar. Peraí. Nesse kitzinho aqui, eu tenho um pincelzinho de blush, um pincelzinho de sombra, um pincelzinho chanfrado. Um pincelzinho de batom ou detalhe e um pincelzinho de sobrancelha, tá? E aqui, várias cartelas de adesivos de unha, tá? E todas essas cartelinhas aqui são, a maioria da Vanessa Unhas. E essa daqui é da Cindy Francesinhas, tá? Então aqui, ó, tem de borboletinha, tem de cupcake, tem de borboletinha. Tem mais uma de cupcake aqui também, mas é diferente. Tem do Mario. Tem essa daqui, ó, de caveiro. Tem da Hello Kitty. Então, meninas, tudo isso aqui é que uma de vocês vai ganhar. Uma sortuda vai levar pra casa tudo isso daqui, tá? Então, segue aí as regrinhas, tá bom? E cruza os dedos, vambora torcer. Boa sorte pra todas. Tchau!